Olá, pessoal, boa tarde. Tudo bem com vocês? Bom, meu nome é Natália, eu sou diretora da Open Knowledge, é uma organização que atua aqui no Brasil com transparência, advoca-se por dados abertos, governo aberto. E dentro dessas pautas, a gente trabalha com uma linha que é de capacitação em uso de dados, né, enfim, como o cidadão pode se aproximar mais da política, né, das estruturas governamentais. E acho que todo mundo está aqui para ouvir um pouquinho sobre bastidores de histórias contadas, né, com dados, baseadas em dados. E a gente tem um programa que é a Escola de Dados, que trabalha para capacitar jornalistas, principalmente, né, jornalistas, membros de organizações sociais, a trabalharem e darem sentido aos dados que hoje a gente tem, que estão disponíveis, e cada vez mais, né, cada vez mais dados disponíveis para a gente trabalhar com eles como fonte. Então, acho que contando um pouquinho aí do que é a Escola de Dados, antes da gente entrar no tema de notícias que foram produzidas com dados, a gente é uma rede, a gente não está só no Brasil, está presente em outros países também, e é uma rede de instrutores, de pessoas que trabalham para compartilhar informação, conhecimento com outras que possam gerar impacto positivo na sociedade. No nosso caso, no Brasil, o nosso foco é em jornalistas e organizações da sociedade civil. E para isso, para a gente compartilhar conhecimento, a gente tem algumas frentes de trabalho, né? Uma delas é que a gente produz vários tutoriais. Se vocês estiverem interessados, vocês podem entrar na página da Escola de Dados, né, que é escoladedados.org, e vocês vão ver alguns desses materiais que a gente produziu para ajudar pessoas interessadas a entenderem esse universo dos dados, né, como navegar por esse universo. Tanto numa frente mais teórica, né, para entender o que dá para extrair daí, como também numa frente mais prática, trazendo alguns exemplos e técnicas que são utilizadas para extrair insights de bases de dados. Uma outra coisa que a gente faz na escola é, até porque a gente acredita muito que a gente precisa consolidar uma comunidade de praticantes, né, que seja diversa, que seja inclusiva, a gente faz muitos eventos e um deles é a Conferência Brasileira de Jornalismo de Dados, que esse ano vai acontecer em São Paulo, nos dias 23 e 24 de novembro. E além desse encontro, que acho que é o nosso maior, onde a gente consegue reunir aí um grupo grande de jornalistas, de programadores, de designers, né, pessoas de diferentes perfis, pesquisadores, a gente também faz pequenos encontros, não sei se eu passei direto aqui, que a gente chama de cerveja com dados. São encontros mais informais, em que a gente bate um papo, assim como a gente vai bater aqui agora, com pessoas que estão na área, né, que estão no jornalismo, ou que estão fazendo pesquisa, ou que são programadores que estão, de algum modo, construindo narrativas interessantes a partir de dados. E esses encontros, eles servem para que essas pessoas possam trocar as experiências e, de algum modo, construir esse senso de comunidade. Esse ano, a gente está com uma outra iniciativa, que é para, de algum modo, incentivar que essa produção continue crescendo e gerando, né, produtos de qualidade no Brasil, que é o prêmio Cláudio Weber Abramo de Jornalismo de Dados. O Cláudio Weber Abramo foi um jornalista, né? No fim das contas, ele acabou se tornando um jornalista que lutou muito por transparência, pela lei de acesso à informação no Brasil. Então, ele morreu no ano passado e a gente quis prestar essa homenagem para ele. Foi um cara super emblemático aí nesse campo do jornalismo de dados. E aí a gente está agora com esse prêmio para incentivar essas produções jornalísticas guiadas por dados. Bom, vou agora falar um pouquinho do papo que a gente vai bater aqui. Eu estou com o Rodrigo Menegar, que é repórter do Estadão, é um jornalista de dados. E eu estou com o Turicas, que é um programador, mas eu prefiro falar que ele é um jornalista de dados também.
E é muito engraçado isso, porque os dois têm backgrounds bem diferentes, mas acabaram se encontrando nessa área que a gente chama de jornalismo de dados, né? Que diabo é isso? Por que que a gente está falando de dados no jornalismo? Acho que eles vão trazer alguns exemplos e aí a gente pode desenvolver um pouco esse papo e até tentar responder essa pergunta, né? O que que é jornalismo de dados? Por que que as pessoas estão interessadas nisso? Ou o que que está que acontecendo hoje que está aproximando esses dois universos, né? Do programador e do jornalista. Tá, então, eu vou passar para o Menegá, depois eu vou passar para o Turicas, e aí depois a gente bate esse papo. Só ressaltando aqui que quem quiser enviar a pergunta pode utilizar aquele link lá de cima. Vocês entram nesse link, aí vai ter um espacinho para pergunta. Eu, no final, quando a gente começar a bater o papo mesmo, eu vou ler as perguntas que vocês enviarem também. Tá? E maiúsculas e minúsculas importam, então só prestando atenção aí no endereço do link. Tá contigo. Oi, tudo bem? Então, eu sou Rodrigo Menegatti, estou levantando e quero mostrar uma matéria para vocês. Mas me apresentando, eu trabalho na editoria de arte do Estadão, onde eu sou o único jornalista que trabalha com uma equipe de designers e desenvolvedores. E o que eu faço é basicamente, eu sou um cara de humanas que aprendeu a programar por motivos estranhos, e hoje eu passo o dia sentado programando em Python e JavaScript para fazer matérias diferentes do que você vê geralmente na imprensa. E eu queria contar a história da matéria mais doida que eu já fiz, que é uma que envolve análise facial e machine learning e política e careta de presidenciável. Essa matéria aqui do Estadão, o que revela uma análise das emoções do candidato durante o debate? Então, para contextualizar um pouco, o Estadão organizou um debate entre os presidentes ano passado, junto com a TV Gazeta. E como a gente queria fazer alguma coisa especial para esse evento que o jornal organiza, a gente pensou como é que a gente pode cobrir algo super legal que ninguém fez. A gente pensou que a gente tinha acesso ao backstage e pensamos em montar um esquema assim, para filmar o rosto de cada um dos presidenciáveis e, usando uma API da Microsoft chamada Azure Facial Recognition, tentar reconhecer o que eles estavam sentindo em cada momento. Então, você pega uma careta dele, eu dividi o vídeo, tipo, todo vídeo de debate eu dividi em vários frames e mandei cada frame para a API, ela me retornava um valor do que o cara está sentindo. Ele está alegre, ele está triste, ele está mostrando desprezo. E, usando esse retorno que a API me dava, a gente contou o debate de uma maneira diferente, a gente foi indo bloco a bloco e mostrando o que estava acontecendo e como isso refletia na expressão das pessoas. Esse foi o primeiro debate depois do atentado contra o presidente Bolsonaro, e nesse primeiro bloco os caras estavam mencionando o que tinha acontecido, que solidarizavam, e todos estavam com essas carinhas muito tristes, e você vê que é o pico de tristeza do debate, está tudo verdinho, todos muito tristes. E as coisas vão acontecendo, o clima vai ficando mais leve, e a gente conta um pouco da história do debate através desse reconhecimento facial. Esse GIF aqui eu acho maravilhoso. Vocês repararam na cara da Marina Silva? Ela faz uma careta assim que a API diz que é desprezo. E o que estava acontecendo? O Ciro Gomes estava falando, porque eu sou professor de direito, não sei o que, Harvard. E a Marina pega e vai torcendo a careta assim. Então a gente conseguiu contar uma história super legal do debate de uma maneira que eu acho que não saiu em nenhum lugar da imprensa. Só que eu acho que o mais legal da matéria, e agora é para fazer um pouquinho de piada para vocês rirem, é que a gente fez sem querer um detector de memes. Eu fiz essa thread aqui no Twitter logo que saiu, que assim, a API retornava uma nota de sentimento de cada uma das pessoas. Esse é o Meirelles sentindo 97% de raiva. Tipo, ele está muito bravo. Você tem, por exemplo, a Marina Silva, que nem eu falei, sentindo 100% de desprezo pelo Ciro Gomes. Você tem o Ciro Gomes sentindo 100% de alegria com essa careta incrível que ele fez. Isso foi quando o Boulos pegou e falou, eu não quero chamar o Meirelles, eu quero taxar o Meirelles. Então, a gente contou uma história séria do debate, assim, pontuando o que eles estavam debatendo, o que eles estavam discutindo, de uma maneira bem humorada, assim, guiada por computador, um lance que o jornalismo tradicional, de entrevista e fonte, não conseguiria fazer. E o meu trabalho no Estadão é fazer um pouco disso, é pensar como a programação, o design e o jornalismo podem conversar para fazer narrativas diferentes. E é isso que eu tinha para mostrar para vocês, e eu vou voltar para a mesinha, acho que agora é a vez do Álvaro. Sumiu o negócio ali em cima, né? Sumiu? Oi, pessoal. Bom, então eu sou o Álvaro, ou Turicas. Eu fundei um projeto chamado Brasil.io. Tinha alguém aqui na minha palestra mais cedo? Ah, legal. Então, na minha palestra eu falei desse projeto e eu dei alguns exemplos de jornalismo de dados, né? Eu entrei nesse mundo do jornalismo de dados por conta da Natália, que me chamou para fazer um projeto, e aí não parei mais. Mas eu programo desde os 14 anos.
Então, o caminho foi o contrário, né? Eu programei primeiro, depois eu entrei no jornalismo. E no Brasil, aí, hoje, a gente tem vários datasets, enfim, abertos. Eu selecionei essa matéria aqui para falar com vocês, mas, obviamente, tem várias outras que a gente poderia conversar aqui. Nessa matéria, quem acompanhou aí as notícias relacionadas à intervenção federal que teve no Rio? Estão lembrados dessa questão? Então, o Adriano Belisário, que inclusive está aqui, me convidou para analisar os dados dessa, que acabou gerando essa matéria e várias outras, na verdade. Então, uma das coisas que a gente fez foi identificar para quem que o Comando Militar do Leste, né, que foi o responsável pela intervenção lá no Rio, tá, com quem que ele está gastando dinheiro. E a gente identificou uma empresa que basicamente recebia 25% durante 2 anos de todo o orçamento do Comando Militar do Leste. E essa empresa estava envolvida na farra dos guardanapos. Para quem acompanhou aí a história dos governos do Rio, sabe o que eu estou falando. Então, a gente teve que trabalhar com uma quantidade razoável de dados aqui, né? Para nossa sorte, esses dados não estavam tão ruins assim. Em geral, a gente não espera muito, né? Não cria muita expectativa sobre o dado alheio, né? Porque, em geral, a qualidade desses dados não está tão legal. Mas a gente conseguiu fazer várias análises interessantes e isso, inclusive, gerou uma série de outras matérias. Por exemplo, a gente conseguiu, usando esses mesmos dados de gastos do governo federal, a gente conseguiu identificar algumas outras questões. Enfim, não vou falar aqui agora porque foge as matérias, mas a gente conseguiu fazer várias análises só utilizando esses dados. E aí é isso. Já acabou, inclusive. Desligou. Bom, foi só um exemplo. Como eu falei, tem vários outros exemplos interessantes. Acho que é melhor, mais produtivo, talvez, abrir aqui para a gente perguntar, dialogar, que eu acho que é o foco. Bom, vocês podem mandar perguntas, tá? Eu vou ficar atenta aqui. Mas eu quero começar, queria perguntar um pouquinho para vocês dois, mas pergunta com um teor invertido, né? Menegar, o que que para você foi um incentivo ou, de algum modo, te levou a querer aprender a programar? E, Álvaro, o que que você viu que te interessou e que te estimulou a mergulhar nesse universo do jornalismo? Cara, então, o que é engraçado é porque, como 99% dos jornalistas do mundo, eu resolvi ser jornalista porque eu odiava matemática, odiava exatas e eu queria passar muito longe disso. E eu queria escrever textões gigantescos, literários, para a revista Piauí, aquela coisa super jornalista tradicional, e eu descobri que eu não sou muito bom nisso. Eu descobri, ao mesmo tempo, que eu conseguia extrair matérias muito legais de planilhas de Excel. Eu consegui minha primeira manchete no jornal da faculdade usando uma análise de dados super simples com os dados da Câmara Municipal da minha cidade, por exemplo. E aí eu percebi que eu conseguia encontrar algumas histórias interessantes usando técnicas que alguns dos meus colegas não tinham e em que eu era bom. E por que eu comecei a programar? Porque você vai pegando bases de dados públicas que ficam cada vez maiores e mais complexas e você não consegue abrir elas no Excel, derrete o seu computador. Então eu pensei, quero abrir os dados do Enem, preciso do SQL. Quero abrir os dados de, sei lá, pesquisa de emprego da RAIS, tem que aprender a programar em Python. Então, para cada projeto que eu queria fazer com uma base de dados maior, eu aprendi uma técnica. Então, eu meio que fui aprendendo a programar para fazer matérias com bases de dados mais complexas. A história é essa, assim. Então, se eu puder resumir uma frase, porque eu acho que tecnologia é um meio, não é um fim. E, na área de tecnologia, eu acho que existe um vício sobre aprender o que é novo. Todo dia tem coisa nova, tem novidade e tal. Eu vejo que tem muita gente que entra nesse loop e acaba não usando aquilo que aprendeu para, de alguma forma, impactar a sociedade. E o que eu vislumbrei nessa questão do jornalismo foi justamente pegar algo que eu já sei, algo que tecnologicamente é até simples, não é nada rocket science, mas que eu consigo com isso, com esse meu conhecimento, gerar um impacto em outras áreas. Eu acho que cada vez mais a gente vive, né, num mundo em que a interdisciplinaridade é importante e esse link com o jornalismo acho que foi muito legal para eu ver e conseguir mostrar, né, que justamente com coisas simples de tecnologia eu consigo gerar um impacto positivo no jornalismo e eu acho que esse trabalho com dados que a própria Escola de Dados faz consegue também impactar outras áreas, não só o jornalismo, né, como outros tipos de áreas. E eu acho isso muito importante, assim. Então, o que me fez realmente brilhar os olhos foi justamente pegar isso aqui que eu sei e aplicar fora desse mundo que eu estou inserido
para gerar algum impacto interessante. Agora, dando alguns passos para trás, queria tentar fazer aqui uma reflexão sobre o que é exatamente jornalismo de dados. Nem todo mundo aqui necessariamente está familiarizado com esse termo, né, ou com esse campo. E eu queria entender, nos dois exemplos que vocês trouxeram, tinha uma necessidade, né, ou ficava expressa ali uma necessidade grande de aplicar uma técnica que envolvia programação ou um conhecimento um pouco mais sofisticado de programação. E não necessariamente jornalismo de dados demanda conhecimento de programação. Né? Tem outros exemplos aí que não necessariamente fizeram uso de programação. Então, o que é exatamente isso? Assim, o jornalismo de dados, ele precisa de programação, não precisa? O que é a essência aí? O que a gente pode tirar? O que é complementar? E o que é essencial quando a gente está falando de dados aplicados ao contexto das notícias? Cara, eu acho que o essencial é você usar a base de dados e ferramentas para contar histórias de interesse público, assim. Tem uma definição muito legal do Tim Berners-Lee, que é o cara que meio que criou a internet moderna, que ele pega e fala, antigamente jornalistas, eles conseguiam histórias conversando com pessoas em bares, conversando com fontes em lugares físicos. E como o espaço público está migrando cada vez mais para um espaço digital, o jornalista de hoje precisa de ferramentas para encontrar essas histórias. E essas ferramentas podem ser muitas coisas, sabe? Pode ser, como eu comecei usando Excel, pode ser machine learning, pode ser coisas muito complexas, mas eu acho que o essencial é isso, na minha definição, jornalismo de dados é você usar ferramentas novas para responder uma sociedade onde o fluxo de informação mudou, onde o debate público e as coisas que você encontra de interessante estão em outro lugar. Eu acho que é um pouco isso, pegar ferramentas novas para um modelo de informação novo. Legal. E pensando nesse novo contexto aí que o Menegas citou, qual é o papel aí, nesse caso, da transparência para um jornalista de dados? Tô levantando isso porque eu acho que também, dentro desse contexto, existe uma crise de credibilidade na imprensa. Né? E que papel o jornalismo de dados presta, ou que contribuição ele traz para esse cenário de crise de credibilidade no jornalismo, de crise desse intermediador ali do que é o valor notícia, vamos dizer assim. Bom, com relação à transparência, eu acho que, na verdade, tem uma questão mútua aí, né? O jornalismo de dados se beneficia da transparência, ao mesmo tempo que eu acho que pode trazer mais transparência também. Então, um exemplo é a própria lei de acesso à informação, que quem trabalha com dados hoje, nesse contexto de jornalismo, provavelmente já fez um pedido de acesso à informação ou já foi beneficiado por algum pedido, né, que foi feito. Isso, inclusive, até na minha palestra eu citei alguns exemplos e aqueles datasets que eu citei lá, muitos jornalistas utilizam, por exemplo, os sócios das empresas brasileiras, a questão das doações de campanha e tudo mais. Então, acho que o jornalismo de dados precisa, sim, da transparência e consome, né, esse tipo de informação. Por outro lado, eu acho que como já deu para perceber que o jornalismo está mais digital, com essa questão dos dados, acho que também as próprias aplicações, a gente não está vendo mais só texto, só gráfico, tem coisas interativas, né? Tem aplicações web que são resultados, né, de um trabalho jornalístico. Eu acho que isso pode ajudar, sim, a população a ficar mais bem informada. Então, acho que cada vez mais a gente vai conseguir, tendo essa quantidade de dados disponível para todo mundo, e junto com o jornalismo de dados, explicitar e mostrar um pouco mais do que está acontecendo no mundo. Né? Então, eu acredito que, sim, o jornalismo pode ser uma ferramenta muito boa para a gente trazer mais transparência. Mas a gente precisa da contrapartida também do governo. Cara, o que eu acho mais legal no trabalho com dados é que ele pode ser reproduzível. Você pode tomar medidas para que outras pessoas consigam acessar o seu código, o código da sua análise, e ver se faz sentido o que você fez. Se eu entrevistar uma pessoa, é muito pouco provável que o meu leitor vá conseguir falar com essa pessoa e ver se é isso mesmo que aconteceu. No Estadão, a gente tem uma prática que eu acho muito legal. A gente tem essa editoria de arte. Tudo que a gente faz, a gente coloca o código no GitHub. Toda análise, toda visualização, todo cruzamento de dados. Então,
um cara que é especialista, um cara que é pesquisador, pode acessar esse código e procurar e ver, cara, é isso mesmo, ou vocês estão errados. Então, isso é uma ferramenta que deixa a gente mais vulnerável, sim, à verificação de terceiros, à verificação do leitor. Eu acho isso muito importante para estabelecer uma relação de confiança com o público que muitas vezes desconfia da imprensa. Então, isso de você colocar metodologia, você colocar o código, fazer em código aberto, é um lance que me entusiasma muito. Eu acho que pode ajudar o jornalismo a recuperar um pouco da confiança do público que ele anda perdendo ultimamente. É algo que eu gosto bastante de fazer. Vou pegar o seu gancho, que você falou que, enfim, as metodologias que o Estadão usa estão disponíveis no GitHub. E tem uma pergunta aqui se já houve alguma interação do público no GitHub do Estadão Dados ou, enfim, algum tipo de replicação do que vocês já fizeram. Qual foi o resultado de ter colocado a metodologia no GitHub? Cara, eu acho muito legal que a gente tem um diálogo muito grande com o pesquisador, assim. Issues no GitHub só abriram uma vez, então o GitHub ele é meio parado, porque eu acho que é um lance mais técnico. Mas eu tenho bastante conversa com um cientista político, com um pesquisador, tipo, de ciências geoespaciais e tal, que me pergunta como você fez isso, me passe os seus dados, e eu falo, está no GitHub, você pode pegar. Então, acho que o nosso jornalismo, por ter uma pegada um pouco mais... Ele se aproxima um pouco do método científico, né? De deixar o método aberto para outros fazerem. A gente tem uma interface muito legal com gente de ciência mesmo, que tem interesse no que a gente faz e quer aprender metodologia, assim. Tem gente tipo de Berkeley que veio falar com a gente, tem gente da USP, tem gente da UERJ. Assim, geralmente se dá por e-mail e tal, mas a gente consegue conversar e colaborar com eles. É bem legal. E ainda nessa linha sobre transparência, né? Aqui perguntaram, a lei de acesso à informação está sendo cumprida? Quais mecanismos legais para exigir esse acesso? E eu acho que é legal você falar de alguns dos problemas que você já teve, tanto com a lei de acesso quanto com bases de dados públicas. Bom, não acho que ela esteja sendo cumprida à risca, né, por alguns órgãos especificamente. Então, a gente tem aí uma questão que, dependendo do órgão que você está lá coletando os dados, você vai conseguir que os dados sejam estruturados, bonitinhos e tal. Tem órgão que simplesmente você não vai conseguir isso, né? O caso que talvez tenha ficado mais conhecido, que eu fiz um pedido, foi o da Receita Federal, né? Dos dados dos sócios das empresas, em que eles responderam com um link para um serviço do Serpro que custaria R$500.000 se a gente quisesse comprar esse serviço para poder coletar os dados que a gente precisava. 6 meses depois, e muitos recursos e muita paciência, a gente conseguiu receber um pendrive pelos Correios com os dados, porque o nosso pedido foi finalmente aprovado, né? Então, esse é um exemplo bem emblemático, né? Ainda assim, ainda tendo acesso a esses dados, não estavam no formato aberto, por exemplo. Então, ainda assim, não estavam cumprindo plenamente a própria lei. Uma das questões que eu acho que a lei pode melhorar tem a ver justamente com a punição, talvez, desses órgãos que desrespeitam a lei. Porque se não depender... Tipo, se, por exemplo, a pessoa que está fazendo o pedido não for muito paciente e tiver o tempo para esperar, provavelmente essa pessoa não vai ter acesso a esses dados, né? Teve um caso que aconteceu comigo também recentemente, imprensa oficial do estado do Rio de Janeiro. Ah, Rio de Janeiro. Eu fiz o pedido para ter acesso aos diários oficiais, porque os diários oficiais no Rio de Janeiro não são totalmente abertos. Então você tem que fazer um cadastro, colocar inclusive seu CPF, e você não consegue acessar o histórico inteiro. Você consegue comprar o histórico inteiro. Mas não consegue acessar, se eu não me engano, fica disponível só o último mês, alguma coisa assim. Nesse caso, eu fiz um pedido de acesso à informação e basicamente o que eles responderam foi, não, a gente não está descumprindo a lei. Eu entrei, né, com recurso, citando partes da lei que mostram, olha, vocês estão descumprindo aqui, assim e tal. As respostas foram basicamente, a gente está fazendo dessa forma porque sim, ou não entendi a pergunta. E eu não consegui chegar a mais lugar algum. Assim, não consegui os dados que eu precisava, eles não me deram as respostas de maneira transparente. Então, nesse sentido, a lei não está sendo cumprida, né? Mas eu acho que esse é um processo cultural. Depende de um tempo, né, até mudar essa inércia, que é uma inércia gigante, né, são várias esferas, né, do governo, para a gente conseguir realmente fazer com que todos os órgãos cumpram ali aquele mínimo esperado, né? Até lá, temos que xingar muito no Twitter e criar muito pedido de acesso à informação. Mas é isso. Você recebeu aqui até um agradecimento. Daniel Mello falou, obrigado, Turicas, por encher o saco da Receita.
mês passado eu fiz parte daquele arquivo para conseguir o endereço das empresas. Então, quando é transparente, serve a um e serve a mais pessoas também, né? Isso é que é interessante. Queria falar um pouquinho agora, mudando um pouco o rumo da conversa, sobre o jornalismo de dados, como que ele é feito, né? A prática do jornalismo de dados. Falando aí alguma coisa de fluxo de trabalho ou talvez modelos, né? Como é que se faz para ser um jornalista de dados e atuar nessa área no dia a dia? Então, talvez mais falando um pouco da prática e da forma como vocês trabalham quando vocês querem extrair pautas de bases de dados. Ok, eu vou falar um pouco do como o Estadão funciona, né? Na verdade, a gente tem dois núcleos lá que trabalham com dados. Um é o Estadão Dados, que não é o meu. É um núcleo que as pessoas trabalham muito mais ligadas à pauta diária, assim, fechar jornal todo dia, fazer matéria de um dia para o outro. É um ritmo mais puxado e, enfim, não é com o que eu trabalho diretamente. Mas ele é muito mais próximo das rotinas jornalísticas, de ter reunião de pauta, de você acompanhar a agenda diária. E eu trabalho na editoria de arte, infografia, que, para minha sorte, trabalha com projetos mais a longo prazo. Esse que eu mostrei, por exemplo, ele teve, sei lá, um mês de desenvolvimento, mais ou menos, entre planejar, primeira ideia, brainstorming e tal. E, assim, é um lance que eu acho muito legal como jornalista. Antes de trabalhar com dados no Estadão, eu fui repórter de esporte e de política na Folha. Sempre mexendo assim, o cara do Excel, mas era um repórter tradicional. E trabalhar com designer e desenvolvedor, assim, meio que mudou minha cabeça, assim. A minha editoria, a gente trabalha muito com hipótese, assim. Nesse caso da matéria do reconhecimento facial, a gente tinha que testar se esse negócio funcionava, né? Antes de contratar freela, de botar as câmeras e fazer, antes de fazer um investimento, a gente tinha que pensar, ok, isso rola. A gente fez um projeto, um MVP, a gente pegou o debate da Band, não mandou ninguém, pegou o vídeo da TV mesmo e testou. Então, a gente sempre testa com uma hipótese e tenta fazer um projeto mínimo e depois aplica ele. Assim, eu acho que nem todas as editorias funcionam assim, mas é um lance que quebra um pouco o fluxo de jornalismo diário. Em termos de ferramentas, no meu dia a dia, eu passo 90% do tempo codando em Python e faço alguns projetos em D3JS, assim, para os meus colegas designers refinarem depois. Mas tem muita pauta que é menor, que com bases menores, que, assim, SQL e Excel dá muito conta. Mas o meu dia a dia, assim, 90% Python e Pandas e JavaScript. Eu acho que tem muito a ver com ferramentas, né? Você citou várias. E eu realmente gostaria que o jornalismo, como você também citou, fosse mais perto da ciência, né? De ter o método até explícito e tal. Então, muita coisa que eu faço é código que está disponível também. E esse código tem a ver com as ferramentas que eu uso, né? Então, o que eu tento fazer, aí até para, de alguma forma, contribuir também com o ecossistema de jornalismo de dados, é desenvolver ferramentas, né, que, de alguma forma, permitam que as pessoas que têm alguma ideia, querem testar uma hipótese, consigam fazer isso o mais rápido possível, né, acessando aqueles dados. Então, foi até por esse motivo que eu criei o Brasil.io, né? Eu fiquei frustrado de, muitas vezes, não precisar, mas querer analisar um determinado dado e, putz, só o trabalho que eu vou ter para baixar tudo, converter, limpar, juntar e aí, tipo, desistir, sabe? Então, acho que tem muito a ver com esse uso de ferramentas. Hoje, eu particularmente uso Python, na verdade, uso desde 2005, diariamente, e SQL também é algo que eu uso bastante no dia a dia. Duas perguntas relacionadas, né? Quão disseminado está hoje o jornalismo de dados? E o que que vocês acham, em termos de também disseminação do uso da programação entre jornalistas? Vocês acham que também que está bem disseminado, que não está? Né? Aí as perguntas se relacionam, mas eu queria entender, falando do jornalismo de dados, não necessariamente de programação, e falando de programação na redação, como é que está esse cenário hoje? Cara, eu acho que é uma boa pergunta. Eu acho que é algo que está quente, assim, tem cada vez mais pessoas querendo fazer isso. Assim. A Escola de Dados tem cursos que enchem, a Associação de Jornalismo Investigativo do Brasil tem cursos que enchem. Então, está em demanda e as pessoas estão procurando saber disso. Dito isso, ainda é minoria na redação, sabe? É muito mais, você quer ser jornalista, é muito mais fácil você ser contratado por ser um cara que tem fontes e um bom texto e características mais, entre aspas, normais de uma redação do que com dados. Eu acho que é um mercado que está assim, vai crescer e aos poucos as chefias estão percebendo que é importante e traz resultados,
mas ainda não é assim muito disseminado. Eu diria que é uma minoria dos jornalistas que sabe, assim, se você sabe, se você é bom de Excel, você está entre os 10% melhores jornalistas que sabem lidar com dados assim, no Brasil, porque, assim, entre os jornalistas é difícil o conhecimento quantitativo ainda, embora esteja crescendo. Complementar com dados. Eu dei um curso online junto com o Pedro Burgos pelo Knight Center de introdução à programação para jornalistas, programação em Python, obviamente. A gente teve mais de 3 mil inscritos. Então, acho que é bem relevante, assim. E cada vez mais tem mais gente interessada e aprendendo. Ainda hoje, muito tempo depois desse curso, vem gente entrar em contato comigo e tal. E uma outra informação que eu não tenho dado preciso, queria perguntar para você, é o público do Coda. O Coda está crescendo, né, cada vez mais. E a gente tem oficinas sempre lotadas. E você lembra a quantidade? No ano passado a gente teve em torno de 350 pessoas no Coda. E, na verdade, a gente não ultrapassou tanto esse limite porque, de fato, era o que comportava o espaço do evento. Então, a gente tinha um número de ingressos e a gente alcançou esse limite máximo aí de pessoas no evento. Então, acho que sim. E aí a gente olha para outros eventos que são maiores, por exemplo, o Congresso da Abrage, né, da Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo, a gente vai olhar a grade de workshops, né, de, enfim, atividades no evento. Quase todas as atividades que estão relacionadas a jornalismo de dados já estão esgotadas. São as salas que lotam primeiro. Outro número sobre o CODA, assim, eu falei que ainda minoritário, mas está crescendo. O Estadão hoje deve ter 300 jornalistas. A gente mandou cerca de 30 pessoas para o CODA. Então, 10% da redação estavam no evento para se capacitar. Isso mostra como ainda é minoritário, mas está crescendo, sabe? Esse que era o meu ponto. E o CODA é um evento realmente focado em capacitação, porque 90% do tempo é de workshops, de bootcamps, né, de mão na massa, né, de atividades que são mais direcionadas a ensinar, a passar técnicas, a passar ferramentas. Então, acho que tem isso. E aí, trazendo um outro dado para complementar o do Turicas, a gente fez um curso online de jornalismo de dados, foi o primeiro curso online em 2015, e a gente teve mais de 5 mil inscritos. E uma taxa de conclusão bem alta para um MOOC, né? A gente teve mais de 20% de pessoas que estavam inscritas concluindo o curso. Então, acho que é bem interessante ver que existe essa demanda, existe esse interesse. E acho que não é nem só de jornalistas, né? De outras áreas também. Vou seguir aqui. A gente ainda tem alguns poucos minutos e queria fazer mais perguntas. Alguém aqui está interessado em saber como é que vocês conquistaram a vaga de emprego de vocês? Turicas é nômade, não tem emprego. Então, acho que essa pergunta não cabe muito para ele. Mas o Menegar pode falar um pouquinho do campo e da demanda por jornalistas de dados. Cara, eu juro que não é mentira. Eu conheci o meu atual chefe no CODA. No primeiro CODA, eu, por acaso, assim, a gente foi almoçar, não tinha espaço na mesa, sentei com uma pessoa que eu não conhecia, hoje ela é meu chefe. Mas, na verdade, eu fiz um curso de especialização para aprender a programar. Eu estudei, aprendi a programar. E essa pessoa que eu conheci lá acabou se tornando chefe no Estadão, viu que eu estava interessado em aprender e me chamou, sabe? Mas foi eu procurar uma especialização a mais para entrar numa vaga que originalmente era para um designer e programador. E aparentemente ele não estava conseguindo preencher, porque ele queria um perfil muito específico de um cara que era ligado em notícias, e acabou sobrando para mim, porque eu meio que unia os dois campos que ele queria. Essa é a história real oficial. E é engraçado essa coisa de como a gente gera resultados inesperados quando a gente junta pessoas com perfis diferentes, né? A gente na escola de dados tem muito essa preocupação de formar comunidade, né? Muito mais do que simplesmente passar conhecimento, né? Passar técnicas e tal. A gente tem interesse em que as pessoas se conectem e criem um laço ali. E acho que esse laço que o Menegar traz, né, do CODA, no primeiro CODA, que foi em 2016, teve uma pessoa que estava voltando para o Brasil, tinha feito mestrado fora, voltando e querendo se relacionar dentro dessa comunidade de jornalistas de dados, que é a Keila. E ela chegou, não conhecia ninguém e tal, e escreveu um texto sobre o evento, que a gente acabou republicando na escola de dados, e a gente ficou em contato com ela. E depois pintou uma vaga no Google. E aí o nome dela veio
porque, enfim, ela já estava ali, já tinha feito algum contato com essa comunidade. Acho que o Menegá traz outro exemplo. E no Cerveja com Dados também aconteceu uma coisa super inusitada, que a gente faz pequenas apresentações, né, Lightning Talks. E aí teve um Lightning Talk do Pedro Burgos, que é um jornalista programador. E aí ele mostrou um script que ele tinha feito para responder, né, como se fosse um botzinho no Twitter que responde algumas pessoas baseadas em mensagens que ele colocou numa spreadsheet, numa planilha. E aí, na verdade, isso se tornou o bot que o Aos Fatos, que é uma agência de checagem de discurso, né, checagem de informação, usa para chegar às pessoas que estão disseminando notícias falsas no Twitter. Né? Então, alguém vai e coloca uma notícia que já foi checada pelo Aos Fatos, e aí a Fátima, que é esse bot que foi desenvolvido pelo Pedro Burgos, ela chega e responde essa pessoa automaticamente: ó, que tal você dar uma olhada nessa checagem aqui, não é bem isso. Então, do script do Burgos até a Fátima, a gente só precisou conectar duas pessoas. E acho que isso é muito legal dos eventos e dessa noção de comunidade que a gente traz na escola. Acho que dá tempo de mais duas perguntas aqui. Rapidinho, né? Tem essa pergunta, Python ou R, mas eu acho que ela não é válida nessa mesa, que só tem pythonista aqui. deixa eu ver aqui. Acho que essa aqui de... já fiz... Parece que o jornalismo de dados quer torturar os números até eles confessarem. Quando isso não acontece, o jornalista interpreta segundo sua vontade. Copo está meio cheio ou meio... Não, copo meio vazio ou copo meio cheio. Eu acho que esse comentário aqui não foi exatamente uma pergunta, né? Eu acho que ele está, de algum modo, relacionado a um outro comentário, uma outra pergunta que fizeram aqui, sobre a questão da importância do jornalismo de dados nesse momento de polarização. Como que o jornalismo de dados pode ajudar a diminuir a polarização ou a desinformação que vem crescendo aí nesse nosso ecossistema informativo? Cara, primeiro, sobre copo cheio, copo vazio, torturar os dados, por isso que eu acho que é importante você publicar teu código, assim. Eu tenho alguma confiança que as minhas matérias são sólidas, mas se as pessoas acharem que não são, elas sempre têm opção de abrir o GitHub do Estadão e ver o que a gente fez. A gente bota o link, bota a metodologia, e por isso que eu acho importante deixar aberto, e o jornalismo tem que ser transparente, porque eu acho muito natural as pessoas suspeitarem das coisas e ficarem céticas. Eu acho muito saudável isso, e a parte do nosso papel como jornalista é responder essas demandas sendo abertos. Então, eu acho que para a gente evitar que esse tipo de comentário aconteça, nós temos que se policiar mais e ser mais abertos e tentar fazer práticas assim. E o que você tinha perguntado depois? A questão da disseminação de fake news, de desinformação, e se o jornalismo de dados ele pode ajudar de alguma forma a conter isso. Bom, eu acho que é exatamente isso. Assim, se você for transparente, você permitir que as pessoas chequem o seu trabalho e conversem com você sobre como você fez as coisas, você permite que outras pessoas chequem o que você fez e aumenta a relação de confiança com o público, que eu acho que fake news é uma questão de um ambiente de informação que está muito poluído, em que ninguém confia mais em ninguém, em que narrativas são conflitivas, e eu acho que o primeiro passo é restabelecer uma relação de confiança entre a gente, jornalista e público leitor. E eu realmente acho que dados podem ajudar a fazer isso. Eu acho, só para complementar, eu acho que tem a ver também com uma questão de certa forma educar o público em geral, no sentido de que, bom, se eu usei esse dado, igual no meu caso, né, se eu usei esse dado que é público e o meu código está disponível, você pode ir lá verificar, né? Tem a ver com mostrar essa possibilidade. Tipo, você não precisa acreditar ou não na notícia que você leu, você pode verificar, né? Eu acho que as agências de checagem fazem um pouco desse trabalho, mas eu acho que se cada leitor for um pequeno checador, digamos assim, né, de duvidar daquilo, mas pelo lado bom, né, de ir atrás e tentar verificar, né, não sair compartilhando besteira, eu acho que isso pode ajudar bastante. E essas técnicas todas que a gente utiliza, né, a população inteira pode se beneficiar disso, aprendendo isso também. Mas eu acho que aí não é uma questão só do jornalismo, tem a ver com várias outras coisas, inclusive comportamento humano, que... Enfim, é bem complexo. Não dá para eu tentar falar muito sobre isso aqui agora.
Bom, pessoal, eu acho que a gente está aí batendo aí num limite de tempo. Eu queria só comentar sobre a nossa campanha. A Escola de Dados está fazendo um crowdfunding agora e a gente criou um programa de membros. E como eu falei, a gente tem esse caráter de formação de comunidades, né? A gente quer construir uma comunidade cada vez mais próxima e levar esse conhecimento da utilização de dados para mais pessoas. A gente é uma organização sem fins lucrativos, né? Então, todos os cursos, todos os materiais que a gente faz, a gente tenta deixar o mais acessível possível. E essa campanha, ela serve para ajudar a gente a conseguir manter esses materiais acessíveis, a ter um time produzindo mais tutoriais, pensando novos cursos, né, aprimorando os workshops, o conteúdo que a gente produz e possibilitando também que esse conteúdo seja passado de forma acessível. Então, a gente faz cursos, o membro da Escola de Dados tem desconto nos nossos cursos, os nossos cursos têm um valor extremamente acessível, muito abaixo dos custos de mercado, né, de cursos similares. Então, a nossa ideia é manter essa acessibilidade e, para isso, a gente precisa de ajuda, precisa de apoio. E aí a gente lançou essa campanha para isso. A gente está aí chegando na reta final, nos últimos 18 dias de campanha, e precisando bater cerca de 40%. Então, se vocês puderem entrar, apoiar, se tornar um membro da Escola de Dados, se esse tema é interessante para vocês, né? A gente vai construir uma newsletter mensal com várias informações interessantes, oportunidades, tem cursos que rolam o tempo inteiro, né? Tem o próprio CODA, os membros vão ter desconto para a nossa conferência. Enfim, tem vários benefícios, depois deem uma olhada e espalhem, mandem para pessoas que podem se interessar, porque a gente quer realmente ampliar essa comunidade e continuar esse trabalho, levar a mais pessoas, levar a mais lugares e manter super acessível e super aberto. Acho que é isso, a gente esgotou o nosso tempo. Queria agradecer aí a presença de vocês, né? Tem muita coisa rolando e vocês terem ficado aqui sentados ouvindo a gente já é super legal, porque dá esse senso de como que o jornalismo de dados está despertando interesse. Amanhã a gente vai estar numa outra mesa, no palco Feel the Future, e a gente vai falar um pouquinho também, vai seguir nesse papo de jornalismo de dados, né? Trazer novos exemplos e, enfim, espero que vocês participem também. Brigadão e até mais.